ser a Ilha do Tesouro, mas não era. Era uma ilha ainda mais antiga, era uma ilha. E também não havia na história da ilha uma estalagem, nem um porto de mar, nem uma personagem simpática e pequena com o nome de Jimmy. Então esperem aí, eu estou na história errada?